sexta-feira, final de semana chegando, Estação Cultura está entrando no ar cheio de novidades. Hoje a gente vai falar do musical Ela Disse-me Assim, com 5 intérpretes cantando Lupcínio Rodrigues. Daremos destaque também à série gaúcha Centro Liberdade, que estará na programação da TV a partir de hoje. Também preparamos uma reportagem sobre a exposição que celebra os 200 anos da colonização alemã aqui no Rio Grande do Sul. E ainda falaremos sobre a Orquestra Vila Lobos, que estreia um espetáculo novo amanhã no espaço Força e Luz. E nós começamos o programa de hoje falando do musical Ela Disse-me Assim, onde 5 intérpretes cantam Lupcínio Rodrigues em homenagem a Zilá Machado e também a Lourdes Rodrigues, duas potências aí, cantoras gaúchas maravilhosas. Pois é, esse espetáculo terá 2 dias de ensaios abertos no Teatro Oficina Olga Reverbel, neste final de semana, com entrada franca. E quem está aqui para nos dar mais detalhes é a Glau Barros e também o Arthur de Faria. Sejam muito bem-vindos, uma alegria recebê-los aqui na estação. Falando em duas potências, né, a gente vai ter 5 potentes, né, intérpretes gaúchos também, né, fazendo essa honra, né, ao Lupcínio, a Zilá e a Lourdes, né? Glau, conta pra gente, tu que és uma das intérpretes, né, desse espetáculo, ensaio aberto agora no final de semana. Boa tarde a todos e todas. Muito feliz de fazer parte do musical Ela Disse-me Assim, né, junto com as minhas irmãs, colegas, né, cantoras, Denisele Cardoso, Loma Pereira, Andréa Cavalheiro e Paula Kirst, né, além dos músicos maravilhosos. E é um espetáculo que a gente está há bastante tempo então, trabalhando, né, nele, nas músicas, e trazendo para a cena, homenageando, né, honrando as vivências, né, a existência de Lourdes Rodrigues e Zilá Machado, duas grandes referências para nós todas que estamos no palco e também referências do nosso estado, né, na música. E isso tudo com as músicas do nosso grande Lupcínio Rodrigues. Então, realmente, é uma felicidade imensa fazer parte desse momento, desse trabalho. Bacana. E com a direção musical e os arranjos, né, do Arthur. Arthur, que é conhecedor, né, da obra do Lupcínio, pesquisou, né? Olha, ele tem publicação em livro, foi a tua tese de doutorado. Sou, né, doutor em loop. Olha só. Mas mesmo assim, né, com toda essa bagagem, imagino que tenha sido desafiador, né, conduzir a direção musical desse espetáculo. São 5 intérpretes, mais 4 músicos, né, e com uma variedade aí nas sonoridades, né. Como é que foi esse trabalho, Arthur? É, porque eu quis... Assim, quando as gurias, porque a ideia do projeto é da Cláudia de Mucci e da Leviera, as duas produtoras, elas que convidaram as cantoras, elas que convidaram a mim, convidaram a Luciano, a Labarce, e a minha ideia desde o princípio, quando eu falei com elas, é vai ser um Lupcínio sem violão, pandeiro e cavaquinho, né? Então, e aí a gente foi pensando primeiro a coisa da instrumentação, de mostrar de um jeito que ressaltasse o lado musical do Lupcínio, porque muita gente sempre fala nas letras do Lupcínio, fala no que ele escreve, no conteúdo do que ele escreve, que é muito bom e é muito impressionante e tal, mas pouco a gente valoriza o genial compositor de música que ele era, principalmente considerando, não é nem principalmente, além disso, considere-se o fato de que ele não tocava nenhum instrumento como violão ou piano, ele só tocava caixinha de fósforo. Então, ele criava tudo isso dentro da cabeça dele. O repertório são 20 músicas escolhidas pelo Luciano Labarce, eu dei pitaco em uma só, que eu quis, que era o Dona Divergência, que inclusive é a Glau que canta, que é a minha música preferida do Lupcínio. Maravilhosa. E a imensa maioria das músicas são músicas de lado B do Lupcínio, que não são as mesmas de sempre que o pessoal conhece. Tem 3 ou 4 que são as mesmas de sempre. Então, é uma coisa de surpreender as pessoas, tanto por músicas que elas não conhecem, quanto por um tratamento que eu quis fazer, de alguma forma, um Lupcínio de câmara, né?
Por um lado, também tem um outro lado, que são as... Por um lado, também tem um outro lado, foi sensacional. Mas que são os sambas alegres do Lupicínio, né? Que o Luciano escolheu muitos, Marcha de Carnaval, que é um negócio que geralmente não se lembra, que o Lupicínio também fez, Bolero, Guarânia. Então, tem uma variedade musical que não é aquela coisa de sempre serem os sambas-canção do Lupicínio, do qual ele foi o mestre maior, o maior compositor de samba-canção da história, né? Mas que tem muito mais na obra dele, além disso. E, daí essa instrumentação é muito importante falar nesses músicos, porque eles são muito incríveis todos, né? Eram músicos com quem eu queria trabalhar e nunca tinha trabalhado. O Bruno Silva no trompete, que é um carioca que está morando aqui. A Mel no piano, a Mel Souza, que é uma pianista excelente e que vem de uma escola que não é nem da do jazz, nem da música erudita, né? Que é uma coisa rara, assim. O Juan de Moura, que é o baterista. E o Vini Reis, que toca viola, não viola uma caipira e tal, viola de arco, viola de orquestra, né? Então, essa formação trompete, viola, piano e bateria, eu nunca vi, para nada. Então já tem mais essa coisa, de ser uma formação instrumental diferente para tocar um repertório que também é diferente, de um compositor muitíssimo conhecido e muitíssimo trilhado. Então, é uma coisa de mostrar para as pessoas que o Lupicínio é muito mais do que o que elas estão acostumadas a conhecer dele. Sim, é uma genialidade plural, né? E essas intérpretes que são incríveis, porque cada uma é de um mundo, né? Elas são cantoras que vêm de lugares muito diferentes, de gêneros muito diferentes, e que se encontraram nessa obra e que escolheram o repertório. Então, tem cada uma ressalta um lado do Lupicínio que tem a ver consigo, né? E outra coisa que eu acho legal também é que todas são muito boas cantoras, mas também são muito boas intérpretes, né? Estão muito focadas no que elas estão dizendo, na letra do que elas estão dizendo e tal. Estão muito dentro. Então, Dona Divergência foi a tua número um, né, Glau? Porque vocês, como diz, né, o Arthur, tem muito, né, do que pessoalmente aquela composição, aquela canção significa, né? E tu disseste, ah, não, a gente fez ali a divisão, né? As intérpretes todas tinham as suas preferências, às vezes dava, né? Claro, coincidência, como não, né? Mas Dona Divergência, tu tinhas, né, um carinho muito especial, né? Sim, é uma canção belíssima, e eu tenho uma proximidade com a obra do Lupicínio já desde muito pequena, né? Meus pais, meus tios, eles cantavam em casa, cantavam na cidade, né? Participavam, eram seresteiros, enfim. Então, já conhecia essa canção, comecei a curtir mais. Meu pai cantava muito Cadeira Vazia. Era o carro-chefe dele, Cadeira Vazia, e eu trouxe muito do Lupicínio para o meu repertório, né? No disco. Eu gravei Pergunte a Meus Tamancos, que também sai do convencional Lupicínio, né, da Dor de Cotovelo. É uma música mais para cima, né? Assim como as marchinhas que vão estar no show, no musical. Ouvir estas outras canções, né, que o Luciano trouxe, foi muito, muito impactante, também desafiador, né, e trazer para a cena, para a interpretação, músicas, né, do Lupicínio, composições que a gente não conhecia, né, entrar um pouco mais a fundo nessa obra que é tão imensa, assim como o Arthur traz, né? E dizer aqui que os arranjos do Arthur... Tão primorosos, estão, né? Geniais. Gênio. Ele diz que o Lupicínio é gênio, mas ele também. Olha só. Vamos... Estão incríveis, estão belíssimos mesmo. Oportunidade, então, para a gente reforçar o convite. Vamos lembrar, então, o serviço nesse final de semana, né? No sábado e no domingo, às 19 horas, 7 da noite, ali no Teatro Oficina Olga Reverbel, multipalco ali do Teatro São Pedro. A entrada é franca, né? Mas as pessoas têm que antecipadamente já reservar seus ingressos, a senha, né? 2 horas antes na bilheteria, né? E 2 por CPF. E aí fica ali pela, né? Já tem tá um ali, monte de fica café, curtindo tem um aquele monte de coisa, ambientação, né? Glau Barros, Arthur de Faria, muito obrigada muito mais obrigado. Uma vez pela presença aqui. Parabéns e sucesso aí nesses 2 dias de ensaios abertos. Obrigado. Obrigado.
E agora nós vamos conversar com o Cleverton Borges. Ele é um dos diretores da série Centro Liberdade, produzida aqui no estado e que estará na programação da TV a partir de hoje, às 11 horas da noite. Mas antes de falar com ele, a gente confere o trailer. O Jorge disse que iam estar precisando de alguém da assistência social. E aí eu me prontifiquei. Tu tem certeza que tu quer fazer um estágio num lugar que não tem a menor chance de tu ser efetivado? Muito prazer. A nova estagiária. Pode me dizer por que tu quer tanto fechar esse lugar? O prédio tá caindo aos pedaços e a gente não tem autorização do pessoal do tráfico. O que tu fizer, a mãe vai estar contigo. Eu não virei assistente social pra prender gente. Tu virou pra quê? Pra ajudar as pessoas. De assistente social, a menina virou investigadora. Eu peguei e eu meti bala na cabeça dele. Você sabe, né, gente? Viciado é fogo. Que bacana. A gente conferiu já um trechinho aí, né, de um dos episódios. Cleverton, seja muito bem-vindo. Um prazer te receber aqui. Cleverton Borges, que é um dos diretores, né, do Centro Liberdade. São 20 episódios? Não, 10 episódios, 26 minutos cada episódio. Exatamente. São 10 episódios e 26 minutos. É uma co-direção dividida entre três, né? Bruno Carvalho e Lívia Russo também dividem. E coordenados por Carlos Gerbasi, né, da Prana Filmes. Um processo bem legal que a gente tem aí, que estamos terminando agora. E a gente já conseguiu conferir um pouquinho, mas conta como é que é o enredo, como é que se desenvolve essa trama, né? Que coloca em conflito, né, a comunidade e também aquela noção do espaço do burocrata, né, que tem que tomar uma iniciativa, executar, né, uma medida. Exato. Então, a série trata a história da Gabriela, né, uma assistente social, que tem como mote a questão do centro está sendo trocado de lugar, né? Muitos dizem que é o desaparelhamento dos espaços, que não tem como atender todo mundo, mas na verdade é um processo que vem acontecendo há muitos anos em Porto Alegre também, né? Que é a higienização urbana. E a gente tenta retratar isso na série e também mostra um pouco mais de poesia, assim, que vive as vilas de Porto Alegre, né? A gente conta a história da Gabriela, conta a história da Rebeca, conta a história do Polenta, conta a história do Bicas. A gente tenta trazer um pouco de humanidade também para essas pessoas que ali vivem, né? Esses são os personagens principais, né, que são moradores ali com da certeza. Comunidade, que usufruem daquele espaço, né, que é uma referência. Exato. Né? Então, os centros comunitários nas vilas de Porto Alegre são muito importantes, né, por levarem as questões de lei de assistência social e também trazer um senso de humanidade naqueles lugares, né, saneamento básico, a estrutura para aquele acesso à saúde, acesso às leis e também o amparo daquelas crianças pequenas, né. Como a gente retrata na série, tem a questão da creche não estar mais sendo utilizada. Daí a gente faz todo o processo da Gabriela correr atrás da creche voltar a funcionar. Daí a gente mostra os moradores e a força que os moradores têm dentro desse centro, né? E trazer de novo o poder para a população que ali vive, né? E também dar esse senso de humanidade para eles ali. Sim, porque a Gabriela acaba sendo uma liderança importante ali naquele espaço de aglutinação, de mobilização, né, da comunidade, que por si só já reconhece a importância do centro, mas quando vê esse poder articulado, né, ganha capacidade, né, de exato, força. Exato. E ela ganha bastante força porque ela é muito inspirada no Jorge, né, um antigo líder da comunidade que acaba sendo assassinado para que venham os novos líderes. E ela entra lá e com todo esse ímpeto dela, essa vontade de descobrir o que aconteceu de verdade com o Jorge, ela acaba indo atrás das verdadeiras coisas que aconteceram para matar ele, né? Então, dos 10 episódios é em cima desse mote. O que aconteceu para matar o Jorge? Quais eram os reais motivos? O porquê isso está acontecendo? E fico muito feliz, a Caia deu uma Gabriela que a gente não esperava, muito maior do que o papel escreveu, né? E a gente fica muito feliz de ter ela na série, fica muito feliz de ter o Rafa Sig, todo mundo, porque eles puderam dar vida aos papéis que a gente imaginava durante um ano, né? Que a gente começou o processo de escrita durante a pandemia, durante o Covid. Então a gente teve muito tempo para escrever, teve muito tempo para repensar os personagens. Isso deu muita profundidade para todos os atores que ali estão, né? As pessoas tiveram, né, como se concentrar muito, exato, né, em cima, exato, de cada um. Com certeza, e cada trama está muito rica, assim, de mostrar mesmo a individualidade de cada um, mesmo que seja um trecho pequeno na história, né, mas é muito importante para o convívio do Centro Liberdade. A gente diz que o Centro Liberdade é um último personagem. É o personagem que todos falam, todos citam, que é necessário para as comunidades, né, tipo, pelo menos para a Vila Liberdade ali que a gente retrata, o centro é muito importante. E Cleverton, para ti, né, do ponto de vista da direção, qual foi o maior desafio? Então, meu maior desafio, na verdade, foi
migrar do processo, né? Que eu sou produtor audiovisual, mas eu trabalho como técnico de som. Eu já escrevia, já fazia outras coisas, mas nunca tive uma direção de ficção. A minha maior dificuldade foi transparecer tudo que eu pensava para a série, botar no papel e comunicar com a equipe. Então, migrar dessa profissão de ser, conhecer o audiovisual e para a direção, para mim, acho que foi o maior desafio. Cleverton Borges, muito obrigada pela presença aqui agradeço. Na Estação Cultura. É um dos diretores de Centro Liberdade, que a partir de hoje, às 11 horas da noite, será transmitido aqui pela nossa TVE. Mais informações também dá para conferir ali no nosso site, está na tela, e também no perfil, né, da série, ali no Instagram, exato. Que é o @seriecentroliberdade. Com certeza. E também pela @ da Prana Filmes também. Ah, a Prana Filmes, que é por onde está onde saindo. A gente está, as informações mais centrais estão ali. No site da Prana Filmes. Exato. Tá ótimo, Cleverton. Muito obrigada. Parabéns aí e sucesso. Que agradeço. Muito obrigado. E neste mês são celebrados os 200 anos da colonização alemã no Rio Grande do Sul. Entre tantas homenagens, temos uma exposição de arte visual aberta até o mês que vem aqui em Porto Alegre. Obras que revelam não só a história da imigração, a arquitetura e os costumes germânicos, mas também trazem uma reflexão sobre o modo com que a nossa sociedade enxerga a Alemanha que temos aqui dentro do Brasil. O novo e a tradição, o presente e o passado, com tradições encontradas nos diversos cantos das comunidades de origem alemã no Rio Grande do Sul e que estão presentes nas fotografias de Bruna Engel. A artista visual nasceu em Montenegro, na região metropolitana, e ao crescer, olhava com estranhamento para a idealização da origem germânica na cidade e arredores. Por isso, escolheu esse o seu tema de investigação, sem abrir mão do olhar crítico. Convivi muito com essas práticas culturais, né? E às vezes eu estranhava, enfim. E rolou, isso provavelmente acontece com muitos adolescentes e jovens adultos assim, que vivem nessa região, um questionamento, uma inquietação assim, em relação ao pertencimento cultural das gerações, assim, primeira ou segunda geração de para trás, né? E aí eu pensei, não, mas a gente está no Brasil, então não existe isso, né? E hoje mesmo, assim, hoje em dia se fala muito, assim, perguntam para ti, ah, tu é italiana? Esses cabelos negros, esse olho escuro, pode ser italiana, sei lá. Comentários assim. Que acontece muito, isso sempre me incomodou. Não em relação a falarem diretamente comigo, mas isso é comum, né? É como o próprio nome da exposição diz. Quem entra no Instituto Goethe se sente em uma pequena Alemanha. Diferentes gerações, arquitetura e costumes estão ali retratados. Neste display, a artista coloca lado a lado materiais gráficos para mostrar como a idealização da cultura alemã é utilizada por algumas cidades como atrativo turístico. A apresentação da cultura alemã aqui na Serra é muito tradicional, né? E mesmo para as jovens que são descendentes das famílias que são os imigrantes, tem que entrar nesse mundo sabendo que o mundo sempre está em evolução, né? E essa ideia fica atrás da nossa exposição também, porque a fotógrafa tem um ponto de vista um pouco crítico pela tradições e tudo isso, porque tem que fazer a pergunta: como vai continuar essa tradição? Nesta parede, Bruna Engel faz uma referência à escola de Düsseldorf, que nos anos 70 consagrou um estilo de fotografia com planos abertos e frontais de casas em chamel. Só que aqui as obras da artista mostram como a cultura alemã se adaptou no estado ao longo dos anos. São tantas, por exemplo, casinhas em chamel, é tanta parada de ônibus imitando com estilo, é tanto pórtico que tu passa, que eu penso, não, a gente precisa registrar isso. Aquela parede
tem um pouco dessa ideia de mostrar um pouquinho sim, de catalogação, mas sim, essa bagunça paisagística, estética ou de arquitetura que a gente tem no Brasil, né? Não existe um padrão. E diferente deles lá, e diferente do que eles tentam reproduzir, não existe, não tem como, isso nem está na cabeça. Então isso eu queria também deixar claro, assim, que a bagunça está instalada dentro de uma cidade idealizada, tá? Mas é uma bagunça saudável, sem crítica, né? Sem julgamento, assim, é uma bagunça, tá ok, é o jeito que a gente vive, né? A exposição Pequena Alemanha é uma das atividades realizadas pelo Instituto Goethe até o final do ano para marcar o bicentenário da colonização alemã. A mostra está aberta até 7 de agosto e no dia 2 haverá uma visita guiada com a presença da artista. Oh, que bacana, boa oportunidade aí. E a Orquestra Vila Lobos estreia amanhã o espetáculo A Cidade Ideal, dedicado ao repertório infantil. E é a coordenadora e regente da orquestra, Cecília Silveira, que está aqui conosco para nos dar mais detalhes sobre essa apresentação que ocorre no espaço Força e Luz, no centro da capital gaúcha. Cecília, seja muito bem-vinda, é um prazer te receber. Muito obrigada, o prazer é meu estar aqui. E tu que és, né, a idealizadora e que conduz até hoje, né, esse projeto tão importante, tem 32 anos já, né, Cecília? 32 anos eu posso resumir de grandes transformações. Transformações individuais, transformação de toda uma comunidade, em todos os âmbitos, né? Com certeza. Então é um projeto que a todos nós que estamos envolvidos nele, a gente assim, é muito orgulhoso, né? Ele surgiu ali na escola municipal. Surgiu ali, né, com um grupinho pequeno, e hoje a gente tem um programa estabelecido, né, já de muito tempo, de educação musical. E que forma muitos profissionais, alguns que seguem profissionalmente, mas outros, como tu disseste, transformam as suas próprias vivências, né, as suas experiências, nem sempre se tornam profissionais da música, mas esse momento, essa experienciação ali na orquestra é muito importante para a sua formação enquanto indivíduos. Sim, né? É, são dimensões de mundo, né, e projetos de vida que são constituídos. Alguns muito vinculados à música, outros nem tanto, mas que guardam a música para sempre no seu coração. Acho que isso é um dado bem importante. Sem dúvida. Nós temos toda uma formação de educadores musicais dentro do projeto, que hoje atua em vários espaços, e de músicos, né? Instrumentistas, cantores, músicos, que compositores, que seguem, trilham as suas carreiras de sucesso. Pelo mundo afora. Ah, com certeza, porque muitos, né, com expressão internacional, né? Cecília, conta um pouquinho, então, como é que está a mobilização, né, para esse novo espetáculo Cidade Ideal. Sabe que a gente está tão feliz, porque esse era um projeto, era uma ideia antiga. E quando a gente deu conta, reúne repertório aqui, aquele que a gente queria tanto, aquele que a gente já fez, vamos refazer, reformatar. E aí nós escolhemos repertório variado de canções, assim, que são canções importantíssimas na história da nossa música, né? Então não é alguma coisa do cancioneiro folclórico, é alguma coisa da música popular mesmo, né? E aí não precisa explicar muito, quando a gente reúne Chico Buarque, Gilberto Gil, Milton Nascimento, Palavra Cantada, quer dizer, todo um repertório que é muito inspirado em músicas da Arca de Noé, de grandes projetos, né, que a nossa música brasileira nos brinda, Saltimbancos, né? Então a gente tem um repertório, são 10 canções, né? Algumas instrumentais, de uma roupagem instrumental, mas muito própria da meninada, que são jovens, adolescentes, e outras cantadas. E aí nós temos participações especiais que para nós são muito caras. Pois é, já dá para adiantar quem é que vai estar com você? São 30, são quantos músicos em torno de 30? Estarão amanhã 30 músicos, 30 instrumentistas, e nós vamos ter 4 cantores maravilhosos, muito ligados à orquestra, 2 deles vinculados diretamente, que é o Beto Chedid, que canta mais de uma música, é um dos nossos professores, é da equipe da Orquestra Vila Lobos, temos a Isa de Souza, que é uma jovem talentosa, iniciada na Orquestra Vila Lobos, hoje ela trilha, apesar de ser jovem, tem 14 anos, mas ela trilha já a sua carreira como cantora.
Temos a Stephanie Soeiro, que foi também, digamos assim, é cria da orquestra, hoje uma compositora revelação no Rio Grande do Sul. Já veio aqui no programa também, ela tem o Lobos da Vila. Lobos da Vila, que são de integrantes também da Orquestra Vila Lobos, os meninos que a acompanham. E o maravilhoso Marcelo Delacroix. Que teve aqui ontem também. Que está que com show, né? Estava com show ontem, tem show amanhã, né? Depois amanhã, domingo, amanhã ele vai estar com a gente, então, também dando essa participação, essa colaboração maravilhosa. Que maravilha. Cecília, vamos fazer então de novo o convite, só para reforçar exato o horário, o pessoal não se perder aí no calendário. A Cidade Ideal, amanhã às 16h, ali no Espaço Força e Luz, que fica na Andradas, no centro de Porto Alegre, ali no número 1223, nossa conhecida e querida Rua da Praia, né? Ingressos pelo Simpla, as pessoas podem fazer a reserva ali pelo Simpla. Ingresso pelo Simpla ainda tem. Então apurem, se ainda tem, mas não muitos. Corram. E mais informações para quem queira conhecer esse projeto lindo aí, saber as próximas atividades e a agenda da orquestra, é no perfil do Instagram, que está sempre ali atualizado, né, Cecília? Perfeito. @orquestravilalobos. Mais uma vez, muito obrigada, Cecília Silveira, coordenadora e regente. Nós que agradecemos. Entre algumas, né, das atividades que são múltiplas da Cecília ali na Orquestra Vila Lobos. Um ótimo espetáculo amanhã. Muito obrigada, esperamos a todos. E assim a gente termina a Estação dessa sexta-feira. Só não esquece que dá para conferir as edições passadas na nossa página da TV no YouTube. E a gente encerra hoje com um videoclipe da Orquestra Vila Lobos. Tchau, tchau, ótimo final de semana. Até segunda. Nossos sonhos, distorcendo toda nossa história. Se contente com o que eu te proponho. Viva sua vida vivida sem glória. Não tem como apagar da memória tudo preto que eu já vivi. Pois na linha do século de tempos em tempos em tempos, eu renasci, eu vivi. Quando andara zumbi, aconselhado por uma cotirene. Pelas matas da serra fugi, dos capitão do mato chamado PM. Toda a raiva que vem da sirene, eu sei muito bem que foram programadas. Com punho cerrado eu nasci, mas um descendente de serra pelada. Nossa luta não foi forjada como a mentira da história. Tão forte foram as chibatadas que agora os pretos estão dizendo chega. Abre alas que eu quero passar no meio do povo com a minha bandeira. Quero ver todo mal se afastar como fazia Paulo Virgílio Ferreira. Eu ainda luto capoeira e me alegro no som do tantã. Mestre Salas e Ipodas Bandeiras que recepcionam o sol de manhã. Na mesa do bar ouvindo Djavan, sem se preocupar com barulho de tiro. Mas hoje o trono toca com os clãs e pelo quilombo nada tá tranquilo. Soldados romanos seguram gatilho enquanto eu só quero fazer carnaval. Pelo amor de Deus mataram meu filho na mira de mais um fuzil FAL. E a mídia pilhando o que foi marginal, mas na real, pela cor da pele, genocídio no Brasil normal. Só queremos saber quem mandou matar Marielle.